Alan ajeitou para Café, disparou! Piquet tentou de cabeça, pênalti! É artilheiro. Ele quer ser artilheiro da Liga 2018. Autorizado, partiu para a bola, Piquet. Gol! Gol! É do Atlântico! Piquet! Traz pela esquerda. O jogador que mais permanece em quadra, né? Da equipe do Joaçaba, esse Hernani. Olha ali, olha o Joaçaba, vai marcar, bateu e gol! Gol! É do Joaçaba! Empata a partida! Quem balança a rede foi ele, Hernani!